Olha, eu fiquei impressionado esse ano com a quantidade de gente que tem. Ano passado tinha muita gente, mas tinha várias bancadas vazias ainda. Esse ano não tem. Você olha, o pessoal está apanhando para achar um lugarzinho para sentar. Eu ainda não sei a representatividade que a Campus tem no Brasil, mas eu estou ficando impressionado com o alcance. Eu acho que, sei lá, já é o maior evento para a molecada geek, internet, essas coisas. Onde vai chegar, eu não sei. Mas tá legal, tá indo longe. Eu trabalhei 10 anos em agências aqui em São Paulo. Aí eu surtei, achei que não era vida, achei que não valia a pena. E peguei minha malinha, fui morar em Fortaleza, também não gostei de Fortaleza, voltei rapidinho de lá. E aí parei, fiquei um ano sem fazer nada e comecei a brincar de blog, de internet, essas coisas. E aí aquilo deu nisso. Paciência. Tem que ter paciência, tem que ter paciência. Meu blog vai completar agora em fevereiro 7 anos. 7 anos, demorou um tempinho para ganhar dinheiro com o blog, hoje eu ganho. E essa brincadeira de internet que eu faço já tem 4 anos e eu ainda não ganhei dinheiro com isso. Então tem que ter paciência, tem que me enfiar a cara, tem que fazer. Que sucesso! Eu, na verdade, não é um sucesso, eu tenho um certo destaque, porque eu faço. A gente tem que fazer, tem que colocar a cara e bater. É por isso que as pessoas acabam vendo o meu trabalho, me conhecendo. Não vejo ainda como um grande sucesso. Sucesso, sei lá, é uma coisa maior. Mas eu me divirto muito, eu acho que é um jeito legal de viver. Eu acho, não sei, espero no futuro ter sim algum sucesso. Não acho que é um sucesso, acho que é diversão que deu certo. Divirtam-se, porque a Campus já está na quinta-feira, já está acabando e ano que vem garanto que vai ser mais difícil arranjar ingresso para entrar no cenário, a não ser que eles arranjem um lugar maior para mais pessoas, porque está cada vez mais cheio. Então se prepara para o ano que vem, que ano que vem vai ser mais muvucado do que está sendo agora, vai ser mais divertido do que está sendo agora.